Salve amigos do canal Game em Casa, estou de volta com mais uma parte do Game Obscure 2, chegando na balada, hein? Galerinha aqui. E aí galera, tem curtido as gameplay até o final? Infelizmente, tá, o Obscure foi uma saga bem curta, né? Ele acabou aqui no 2, depois saiu uma versão estendida com o nome Aftermath, mas não teve nada de diferente ou estendido ou algo muito diferente. Vai falar supimpa, que diferença, não? Mas vamos ver aí. Eu não lembro totalmente do jogo, mas eu cheguei no final deste game, tá, com a minha esposa Tati. Já mencionamos aqui no Gaming Cast. Valeu! Então você que tem curtido aí os Gaming Cast todo sábado, estou indo atrás para trazer reviews, montagem de Last, we'll be able to máquina, let our hair tá? down. E ó, aquela plantinha tá aqui em todo lugar, ó. Valeu! Ó, a carinha dos personagens também tá bem legal. Tá bem diferente do 2 algumas coisas. You fancy a drink? I took a leak in the corner earlier. Tá, eu tentei entrar na balada, mas os caras não deixaram, não. Então, eu nem queria mesmo, né? Vamos ver, pessoal, o que que tá acontecendo aqui. Vimos que os dois primeiros personagens já tiveram o desenrolar deles na história. Estão vivos, né? Não tive nenhum save até o momento. Não sei como que salva. Mas vamos dar o open. Vamos abrir aqui a porta. Ó, aqui a balada tá pegando mais sério, hein? Ó. Opa. Once we're inside, I'm heading straight for the bar. Tá, eu posso pegar e passar uma arma para o Kenny ou para M. Vamos ver. Temos a história de cada jogador. Corey, a May, o Kenny e a M. Temos itens como energy drink, né, que é o item de energia. Maybe this will change O that menu. bouncer's mind. Don't be a pain, Kenny. We're in. It's cool. O menu mais legalzinho. Eu tenho algumas limitações. Stupid bimbo. I offer a little kissing action. And she doesn't want it. Maybe you shouldn't have thrown up on her in the first place, dude. So what? What do I have to do then? Let's have another drink. Yeah, let's go to her. Let's go, man. Her friend's not bad, actually. I think I can have her. Tá, tem alguém conversando em algum lugar aqui. Tem alguns itens ali piscando, ó. We Dá must be pra able to get ver, in né? from up there. That we've come to this. Having to climb up on the roof to get to a party. Tá, vamos lá pelo telhado, Could hein? you drag this crate over there? I can't do it. I'm just a weak girl. Yeah, sure. I like to see you work out. Yeah, does it make you all hot and sweaty for me? I could use the exercise. Don't worry, I'm sure someone will take pity on you inside. Vamos lá, né? Vamos seguir os padrões, certo? Go up, go up. Go up. Ok. Tá, então temos dois personagens, um telhado.
All these glasses. Looks like someone got a head start. Look, they forgot their dirty magazines. So, rich kids are human beings after all. Tá, temos um desenho de um coelhinho ali, sei lá o que é aquilo. Geralmente, né, pessoal, jogo do obscuro, a parte clara, né, com luz, é o que salva a galera. Mas, está de noite, né, os caras estão na balada, olha lá, uma baladinha marota, e essa planta aí, mano, ó, tá soltando um aromazinho aí, aquele cheirinho. Sabe o cheirinho? Um cheirinho estranho, hein? Ó. Mano, já era, velho. Well, people had fun, but... Mano. Começou, tio. I don't understand a word of this. You better take a look, Amy. Começou. Aquela musiquinha que todo mundo já sabe no que vai dar, né? Opa. Olha! Ó! What a strange little key! É uma estranha chave. Meu, foi sem querer que eu achei, tá, pessoal? Eu não tenho nada a ver com isso, hein? Tá louco, velho. I'm hurt and they've killed my boyfriend. It will soon be your turn. Take the gun in the billiards room. Você é louco? They're killing each other. The gun is in the safe in the games room. Tá na sala de jogos? Tá, parabéns. Outra chave. Pra quê? Sei lá. Ali foi onde a gente veio. Não sei se dá pra abrir essas portinhas. Não. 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 Mano, o bagulho tá roncando, tio. Estão vindo? Mesmo esquema do 1.
Mano. Parar com essas músicas aí, né, tio? Não, não vou tocar em flor, não, mano. Começou esses gritos, tio. Eu preciso de uma arma, eu sei. Só não sei como achar uma arma aqui, né, velho? Eu não sei como achar uma arma, não sei, galera. Não sei, mano. Será que? Não tem nenhum código ali. Tá, parece que a May tem um esquema, né? É, parece que a May que é a. Que é a dona do esquema, né? Tá, tá mal gritaria lá, mas qual. Eu não sei, mano. Eu não sei qual que é o código. Tem nada para fazer aqui, mano. Não tem nenhum tipo de código, nada aqui, mano. O que aconteceu? Ah, é um save. Valeu. Wow, that thing blew my mind. My head is spinning. Que save mais doido, tio.
Nem imagino, galera. Na moral. Não sei. Não sei, mano. Será que tem algum número aqui, mano? Não dá pra ver, mano. Ah, tá. Desculpa, hein? Um, oito, sete, três. Um, oito, sete, três. Achei. Um, oito, sete, três. Este é o código da porta, hein? Do cofre. Um, oito, sete. Três. There it is. Now that I like. Kenny, we need a gun. So I won't be shooting my load tonight then, huh? You just save your ammunition for later. E tá nós. Já salvei, né? Barulho estranho, né? Man, what is all this madness? Oh my God! It can't be true! What a nightmare! It. It's happening again! What are you talking about? At the Valeu. College I was at 2 years ago, students died from crap like this. I thought that was just a local myth. And I suppose what we just killed was a local myth, was it? Mano, o coração da pessoa tá ali, tio. We ought to take a look downstairs. I don't know, Kenny. Would you rather stay here and die? Será?
Tá. Ok, vamos lá. Vai dar ruim. Vai dar ruim, né? Que eu tô ligado. Eita, nossa. What a bloodbath! Oh my god! We can't stay here! They're going to tear us to pieces! Ainda bem que tem cadeira, né? Fechado, mano. Sai fora. Tá, não dá pra ir, não, velho. A não ser que seja o último lugar pra ir, né? Concentrate, Kenny. I know you can do it. Our lives might depend on it. Don't worry. I have no intention of dying in a library. Ow! Sai fora. Friggin' parasite. Tem que ficar ligeiro, hein, velho? O jogo aqui não tá pra bobinho não, hein, mano. Tá. Já tem puzzle na ideia, hein? Arriscar aqui, né? May and June told me about this brotherhood. It's been around for 200 years. All the members are supposed to help each other, like a family of sorts. And they're highly selective. Well, I won't be joining anytime soon. I'd rather die. Cê é louco, tio. Vou tentando aí o que der, galera. Até agora, nada. Com licença.
Não tem nenhum desenho. Galera, vai ter que entrar aqui. Mas provavelmente você vai curtir no próximo episódio de Obscure 2. Peço perdão pelo meu silêncio, mas é que eu tô bem tenso aqui, galera. Valeu? Então é isso, canal Game em Casa, vou me despedir da segunda parte de Obscure 2 aqui na sua casa. Por enquanto, me aguarde no próximo episódio. Valeu? Fui.